Tô felizão. Os moleque na quebrada tão focado nos cabelos, dando um trato nos parceiros pra ficar lindão. E depois de todo esforço, dá uma força pra coroa. Já saiu da vida louca e agora tá firmão. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android, fechou, rapaziada? Bom, mano, pra você que não é inscrito aí no canal e tá chegando agora, se inscreve, ativa o sininho, beleza, galera? Lembrando que vídeos aqui no canal, rapaziada, é todos os dias a partir das 8 horas, beleza, galera? Então, mano, já vê aí se você deixou o like nesse vídeo, que é muito importante. Me siga lá no Instagram, que é a rede social que eu mais fico ativo. Lá eu aviso pra vocês quando tem vídeo, fechou, rapaziada? Então é muito importante, me siga lá, mano. Hoje estamos aqui, rapaziada, no FIFA 2019 Mobile, mano. Versão ainda, rapaziada, beta, beleza, galera? Mano, então, pra você que quer baixar o jogo, o link vai estar aí na descrição, tá ligado, rapaziada? Então já corra agora pra tá baixando, fechou, rapaziada? Então estamos aqui configurando, tá ligado? Bora configurar aqui nossa idade, tá ligado? Vamos botar 18 pra não dar problema, né, galera? Mano, você tá ligado como é que é esses jogos, né, rapaziada? Aí você bota lá que tem, vamos supor, eu tenho 16, aí você bota lá que tem 16, os caras não descem jogar. Tem jogo que é assim, rapaziada, então já bota 18 logo, vamos confirmar aqui. Então, rapaziada, pra você que curte jogos de futebol, mano, e adora, tá ligado? Deixa o like, comenta bastante pra eu tá trazendo mais notícias de jogos de futebol aqui pra vocês, beleza? Aí vamos aqui, rapaziada. É, pera aí, vincule uma conta, joga em vários dispositivos, sabe? Mano... vou jogar aqui como convidado mesmo, tá ligado, rapaziada? Mano, tem como você jogar online também, beleza, rapaziada? Eu vou deixar o link de um APK e vou deixar o link na Play Store, beleza? Galera, eu não entendo muito sobre futebol, tá ligado? Aí, rapaziada, você vê aí, mano, como que você vai querer baixar, se é pelo APK ou pela Play Store. Eu acho que pelo APK você joga online, tá ligado, rapaziada? Bora botar aqui o nome de usuário. Vou escolher aqui meu nome aqui, beleza? Opa, não quer escolher por quê, mano? Oxê. Bora escolher aqui. Ah, tá. Agora sim, hein, mano. Vou escrever aqui meu nome, ó. Pera aí, rapaziada. Tem como com maiúsculo? Aí, maiúsculo. Fábio. Opa, escrevi errado, rapaziada. Tô ansioso, mano, pra jogar. FIFA 2019 Mobile, rapaziada. Não tem como dar espaço, mas beleza, né, mano. Opa, vai aqui, Y, Y. Ah, mano, eu vou botar só Fábio Game PLA mesmo, rapaziada. Vou dar feito aqui e vou continuar, beleza? Tomara que ninguém tenha esse nome, rapaziada, pra gente tá jogando. Vou até tá baixando esse som aqui, mano, que cê é louco. Não quero ver essa música aqui não, parça. Aí, abaixei aqui já, rapaziada, ó. Vamos ver se tem como a opção de jogar online. Bem-vindo, Fábio, ao beta de jogabilidade do FIFA Mobile. Beleza, cara, tá de boa aqui, vamos tá aqui pulando tudo certinho. Rapaziada, eu sou meio noob nessas paradas de jogo de futebol, então vocês me ajudem aí nos comentários, hein, galera. Aí, rapaziada, parece que temos 20 mil moedinhas ali, né, galera. Não sei o que é isso, vamos tá apertando aqui, tá ligado. Aí, vamos apertar aqui jogar, né, rapaziada. Temos que jogar aqui, tá ligado? E bora jogar aqui então, galera. Tá pedindo pra gente jogar, bora jogar. Vamos ver se é o treinamento aqui, tá ligado? Baixando o recurso do jogo. Beleza, cara. Tá baixando aqui, tá de boa. Então, rapaziada, não esqueça de estar deixando o like nesse vídeo, que é muito importante mesmo, tá ligado? Vai estar ajudando bastante na divulgação do canal em si, tá ligado, galera? Aqui tá ensinando aqui, ó, o tutorial. Bora tocar pra continuar, ó. Bora tá passando. Eita, moleque, golaço, meu pai. Bora aqui tocar de novo, rapaziada, ó. Vai voltar aqui, ó. Ó, toma. Ah, na trave, mano, foi muito ruim, foi muito ruim. Toma. Ah, golaço, boa, boa, boa. Tem que ir com calma, né, rapaziada, ó. Com calma, ó, com calma. Oh, nossa, acertei no bagulho vermelho, mano. Não pode acertar ali, velho. Ah, toma, boa, boa. Rapaziada, não pode acertar no bagulho ali como vocês viram, tá ligado. Ó, ó. Eita, golaço, mano, toma, golaço, golaço. Não sei qual time que eu tô, tá ligado? Se vocês sabem qual time é esse, comenta aqui, tá ligado? Como eu falei pra vocês, rapaziada, eu não entendo muito de futebol, tá ligado? Mas eu tenho que tá trazendo pra vocês, que eu sei que alguma galera curte, tá ligado? Aí, rapaziada, ó, aí tem aqui, mano, resultado da partida... Ah, resultados de aprenda a chutar, mano. Marque 5 gols. Beleza, vamos tá continuando aqui, beleza, rapaziada? Pra ver o que... pra ver o que... pra onde a gente vai aqui em si, né, rapaziada? Tô todo travado, mas beleza. Bora tocar para abrir, ganhamos alguma coisa aqui, fechou, rapaziada. FIFA, pá, ganhamos Cauterúcio. Como é que é o nome desse cara, velho? Tá difícil, mano. O cara é de Uruguai, sei lá, mano, o nome desse país. É Uruguai? É Uruguai, acho que é Uruguai, mano. Então, rapaziada, ó, que chutaço. É, conclua os demais exercícios abaixo para desbloquear seu time. Ah, rapaziada, a gente tem que então tá fazendo as missões para nós desbloquear o nosso time, tá ligado? Bora tocar aqui então, bora apertar aqui no segundo e bora apertar jogar. Rapaziada, então o jogo é esse aí. Pra você que quer tá baixando, rapaziada, o link vai estar na descrição. Corra agora pra você tá baixando, tá ligado, rapaziada? Tá baixando aqui o recurso, mas beleza, é bem fácil mesmo. A gente tem que fazer isso aqui pra desbloquear nosso time. É, toque o companheiro pra fazer um passe para ele, beleza, né, rapaziada? Tem que tocar aqui pro companheiro. Opa, bora tocar aqui pro companheiro. Ah, chutei fraco demais, mano.
Chutei fraco demais. Bora. Toca pro companheiro. Opa, toca aqui pro companheiro aqui, parceiro. Toca de novo. Opa, toca de novo aqui, ó. Ó, já toca aqui de novo. Ó, bora. Toma. Ah, moleque, golaço, rapaziada. Boa, mano. Só tem que ter um pouco mais agilidade, tá ligado? Não pode ser noob assim igual eu. Então, rapaziada, mano, o jogo aí é basicamente isso aí. FIFA 2019, muito top mesmo. Corra agora para tá baixando, beleza? Bora continuar aqui então, rapaziada, beleza? Pra gente tá indo pro próximo ali. Fechou, rapaziada? E é isso aí, mano. O jogo tá bem top. Tem como jogar online, lembrando, tá ligado, rapaziada? Bora continuar. Ganhamos ali outro jogador. Parece que cada vez que a gente tá fazendo as missões ali, né, rapaziada, em si, assim, ó, a gente desbloqueia um jogador, alguma coisa nova, tá ligado? Aí, vamos que vamos aqui daquele jeitão, rapaziada. Só vamos. Pra você que curte o jogo, rapaziada, FIFA 2019 Mobile, mano, já corra agora pra baixar, beleza, rapaziada? Lembrando que é versão beta ainda, beleza? Não é versão oficial, tá ligado, rapaziada? Tá na beta ainda. Só vamos aqui, ó. Ó, bora no pique. É, bom trabalho. Ó, conclui essa etapa agora. Conclua a próxima. Beleza, cara. É, pressione, segure o botão de pique e corra até o final da pista com seu oponente. Beleza. Bora que correr até o final da pista, né, rapaziada? Ó, temos que correr até o final da pista aqui. Rapaziada, tá ensinando pra nós, tipo, como se fosse o adversário aí, né, rapaziada? Correndo atrás de nós, tem que ir no pique, moleque. Bora tocar aqui de novo, beleza? Evite os obstáculos, beleza? Bora aqui, ó. Ó. Eita. Bora aqui, tá chutando. Toma. Tipo como se fossem jogadores do outro time, né, rapaziada? Mano, então o treinamento é isso aí. É muito fácil mesmo, tá ligado? Tem um botão de pique aqui, ó, que eu esqueci de apertar, tá ligado? Rapaziada, mas o jogo é isso aí. Se você curtiu, corra agora pra tá baixando. Meu nome é Fabio Gameplays. Eu estou ficando por aqui. Um forte abraço. É nóis. E valeu!